galera, beleza? Aerobike na área, estamos aqui com mais um vídeo. Atualização aí na bike do Ramon. Colocou uma suspa de 2 andar. Aí eu vou e vai falar as peças aí, galera. No final a gente termina. Vai, vamos ver. Cuba aqui. Um Novatec. Aí, ó, tá parecendo aí, ó. A pinça da Bengal. Essa pinça é muito boa. Disco de 160mm. Folha do Zaro VMAX. Raiação preta inox. Pneu aqui, ó, Downhill. Hawk. Suspensão TSW invertida, 180mm. Rapidfire de Shimano, de 7 velocidades. Os dois. Guidão da Zoom. Mesa Zoom. Caixa de direção Neco. Um quadro da Gills FRX HI. Não tá trincado. Não tá trincado nem nada, só não lembro que ano que é ele. Pé de vela tem uma gambiarra aqui que eu fiz aqui, que é o pé de vela preto. É, mas o pé de vela é da Shimano. Pedalzinho que não sei o nome dele, já tá bem gasto. Pinça de trás também é da Bengal. Disco 160mm. Aí dá quando? Pinça de coisa. O cubo também dá quando? O cubo atrás é quando? Cassete de 7 velocidades da Shimano. O macaquinho da Shimano Tourney SI. Aqui a coisa de... passador aqui da frente da Shimano também. E a coroa aí da frente Shimano também. Ah, o punho também aqui é da... Code. O banco trocou também, novo. TSW, canote Absolute e a abraçadeira da Traxxas, sei lá, que tá aqui de cabeça pra baixo, não sei. É muito doido. Mas a bike tá top, só tem que agora acho que trocar os pneus, né? Eu trocar os pneus, as pastilhas, aí vou ver o que eu faço nela ainda. Até tá boa, mas ela vai ficar melhor ainda. Então, galera, esse foi o vídeo que volta a câmera, peraí. Bike check novo aí, atualização pra vocês. Peraí, como é que eu brilho? Aí, acho que fica assim. Passa aí, galera, nos canais parceiros. Também queria divulgar o canal Souza do Grau. Canal top, passa lá também. Vou deixar o link aí, beleza? E, galera, é isso. Passa lá no canal do Kaique também. Se inscreve no canal, dê seu like. Vai ter mais vídeos aí em torno da semana, beleza? E então é isso, valeu, falou, até o próximo vídeo. Valeu!